Nunca julgue um livro pela capa. Banana é muito bom, velho. E falei, rapaziada, que eu tinha trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje reagir ao vídeo 5 maneiras de irritar um amigo do Circásio. Pela thumbnail do vídeo, eu acho que ele vai irritar o Dark Frame. Então, parece que o jogo virou, não é mesmo? O trollador será trollado hoje. Será que é isso que veremos? Eu não sei. No final a gente conversa sobre o vídeo. Não esquece de seguir as redes sociais, tá tudo na descrição. Tem o Snap, o Twitter, o Instagram. Segue lá o Instagram e o Twitter, que eu sou muito ativo lá, respondo todo mundo. Principalmente o Twitter, porque eu tô gostando de mexer nele agora. Então segue lá. E bora assistir aqui. E gol! Vamos ver. Cara, é o Renato Garcia no começo. Ninguém compra uma máscara de galinha, velho. Pessoal, sou o Circásio. E hoje, como vocês puderam ver no título, vou-vos mostrar 5 maneiras de irritar um amigo. Vocês sabem vou que eu aqui utilizar em depois. casa tenho mais 7 amigos. Mas é uma pessoa, pessoal. Há uma Pouquinho, né? pessoa aqui em casa que gosta muito de irritar as outras pessoas daqui de casa. Não sei Quem se vocês será, né? conhecem, mas ele é um rapaz que já irritou a namorada, que já me irritou a mim por causa do chão é lava, e que passa a vida a irritar o Pi, só porque ele joga LOL. Então o que eu decidi é que eu vou irritá-lo. Ele. Só que eu vou fazê-lo de uma forma A diferente. Como vingança. diz no título, eu vou estar à espera que ele faça 5 coisas diferentes do seu dia a dia para eu ir lá e irritá-lo. E a primeira eu vou fazê-la já de uma vez. Sabem porquê? Porque ele está a dormir. Sim, pessoal, neste momento são 10 da manhã. E está praticamente toda a gente acordada aqui em casa porque estão a fazer obras. Mas ele não acordou. Só que antes de eu ir lá, pessoal, eu gostaria de vos pedir uma ajuda. Vamos atingir uma meta de 150 mil likes neste vídeo. E isto é um desafio. Vamos bater Está na essa meta. E metade, além né? disso, pessoal, eu gostaria que vocês me dissessem nos comentários se vocês querem que isto acabe por se tornar uma série. E se vocês querem que em cada episódio eu irrite alguém diferente daqui da casa. Obviamente com trollagens diferentes. E agora, sem perder mais tempo, vamos irritar o Vamos Dark. ver se a galera curtiu, né? Bastante dislike até, não sei por quê. Depois eu vou falar sobre a paródia dele que vocês pediram pra me reagir. Mas já eu falo. Quando acabar esse vídeo. Que vai ficar batendo panela? Por que não tranca o quarto, mano? Ih! Pulo que deu no Dark. A perninha dele foi lá em cima. Então, tava a sonhar com o que estava a sonhar? O que estavas a sonhar? Gostas de irritar as pessoas, né? Também te irrito, cara. Vou-te pôr bomba. Vais pôr bomba? Vais ver o teu dia lindo que vais ter. Nossa, que pulo que deu. Sacanagem, coitado. Viram, pessoal? Esta é a primeira forma de irritar. Puto, tu és doente. Estragaste a panela, puto. Olha como é que isso está. Essa panela era tudo. Nossa, ele amassou toda a panela. Uma. Como é que eu vou fazer o almoço? Vais comprar. Estás bem podre. Caraca, amassou a panela. Esta foi a primeira maneira de irritar um amigo. Agora eu vou ter que esperar que ele faça alguma outra coisa, que ele saia da cama, que ele se arranje, ou alguma coisa assim do género para irritá-lo outra vez. Agora, pessoal, o que eu vou fazer é vou sair do meu quarto e vou andar com esta câmara sempre por aí. Bora, pessoal, eu acho que ele foi comer. Então, puto, vais comer? Uhum. Não, nossa, coitado. Estás assim a comer frio? Eu já comi. Nossa, vai pegar ele comendo, é sacanagem, hein? Pi, é assim, eu preciso da tua ajuda. Eu vou agora voltar para a cozinha e tu vais chamar o Dark. Dizer que precisas de falar. Eu vou trollar o Dark. Chama o Dark, tipo, para ele te explicar alguma coisa da câmara. Porque eu também ia chamar ele, porque ele não precisa de ok. Olha o Windows lá no fundo. Lá. Lá, da comida, e eu vou trollá-lo, está bem? Ei, não gosto de comer. Trollou. Chama. Nossa, comendo é sacanagem, mano. Isso tá muito doido.
Está bom? O que é? Arroz de pato? Arroz de pato não gostoso. Deixa-se chorar assim. Vou-te a chamar. A mim? Porquê? Não sei, acho que ele não queria. Estou com medo! O que ele vai fazer? Eu não entendi. Não posso filmar agora, estou com medo. Não, estou com medo. Ok, vai lá jogá-lo. Ei, sou sempre o que ajuda. Vai lá jogá-lo. Eu tenho que gravar, pô. Olha, não, não, é não, não vou comer. Pá, de fato, tem um ali. Imagina. Nossa, vai zoar o prato dele. Ah, você vai pôr sal, mano. Nossa, que sacanagem, mano. Nossa. Será que ele vai sim? Ele vai ver? Ah, ele mexeu, ele mexeu. És youtuber, nem sabe mexer com câmera, tu. Oh, o que é isso? Tu mexeste aqui, mano. The fuck? Ah, mexeu, ele mexeu. The fuck? Eu tinha dois chouriços aqui, pô. Tinhas dois chouriços, pô. Será que vai sentir o sal? Tá bem bom, mano. Tá bom? Sentiu. Pô, tu meteste aqui sal, pô. Que sacanagem. Não sei. Mas come aí um bocadinho de arroz. Não, que nojo, não. Vai sujar aqui. Tô lembrando daquele vídeo que o Dark fez do Show é Lava, né? Ficou irritando o cercado. Pessoal, é o seguinte, o Dark vai agora gravar vídeo. Eu vou lhe atrapalhar o vídeo. Eu vou irritá-lo a gravar vídeo. Vocês vão ver. Tá aqui a minha câmera. Bora. Mais um vídeo! Olá! Então! Tudo bem? Estás a gravar? Estás a gravar? Estou a gravar, sai. Deixa eu ver, o que estás a gravar o quê? Para lá aqui. Estás a gravar o quê? Para lá, microscópio, sai. Microscópio? Sai, puto, sai. Sai, deixa eu ver. Ah, que sacanagem, mano. Ele pegou a câmera. Não. É a vingança do Charlado. Nossa, é lixo. Para. Os caras atacando lixo. Nossa, se estourar, mano. Pessoal, isto é de uma lacueca. Isto é uma buzina. O Dark está lá fora a jogar futebol. Vou assustá-lo. Já gravou, já? Não façam barulho, tá? Não façam barulho. Eu vou trollar o Dark. Nossa, sorvete, mano. Tá gelado, pô. Estás todo sujo, puta. Ai, cara. Estás todo sujo, mano. Nossa, que dó, mano. Sorvete é pecado. Sorvete não pode. Já partiu o buzina. Ai, é. Agora me cobrar a vida, cara. Não. Os caras jogam a bola na piscina. Pô, isso vai ficar manchado. Limpa isso bem! Vai te fuder. Todas as vezes que eu tento lixar, ele consegue me lixar de volta. Eu vou arranjar uma forma de que ele não me faça isso. Aliás, eu acho que eu tive uma ideia muito boa. Eu vou ao quarto dele, aproveitar que ele não está no quarto, a fazer uma pausa de gravação de vídeo dele, para ir buscar a metralhadora de airsoft que ele tem. Só vai. Ah, ele vai pegar o airsoft, Dudu. Ele não está aqui, pessoal. Só que eu tenho que ser rápido. Acho que está por aqui. Está aqui. Esta é a coisa de pistolas dele. É esta. Tem balinha, eu vou roubar, né? A arma dele. Quando ele estiver a fazer alguma coisa no PC ou alguma coisa assim do género, eu vou disparar. Quem? Okay. Pessoal, consegui. Acho que esse momento pistola, que ele vai estar no banheiro, né?
Não sei se vocês conseguem ver, mas tem ali balinhas. Agora é só esperar que ele faça alguma coisa, pessoal. Eu acabei de ouvir a porta do quarto dele a fechar. Eu acho que ele já chegou ao quarto. E o que eu vou fazer é, vou contar até 5 e vou entrar no quarto dele. Vou-lhe disparar. 5, 4, 3, 2, 1. Ele trancou. Falei, pô, é só trancar o quarto. Assim, nem que ele se calhar ouviu. Estava a abrir a porta. Pera, ele sempre deixa a janela. Cara, eu falo isso toda vez. Esquece-se que a minha varanda é ligada à dele. Ah, tem a varanda. É foda também, né? Ele tá no banheiro. Eu falei que era esse momento da thumbnail no banheiro. Ó, Caso, sai daí, eu tô te vendo. Sai daí, não, olha aí. Não, olha aí. Olha aí, olha aí. Isso, ó, isso aí é abuso, puto. Puto, para. Tá já cagado, puto? Para, puto. Tá já cagado? Isso já é abuso. Papel higiênico. Então tens o quê? Tu limpas o cu com a mão? Eu tenho só toalhitas. Só tens toalhitas? Limpas o cu com a toalhita. Então vais-me dar as toalhitas. Vais-me dar as toalhitas. Vais-me dar a toalhita. Eu vou-te disparar. Nossa, vai tirar o papel. Dá-me as toalhitas, senão... Vai, vai embora, puto. Deixa-me estar aqui, puto. Estou a cagar, puto. Sai. Sai, sai. Vais limpar o cu com quem agora? Com a mão? Vai embora, puto. Sai daqui. Sai daqui. Agora sim vingando. O cara não tem papel higiênico. O que é isto? O que é assim? Tens que ir lá buscá-las lá embaixo. Nossa, vai sair. Um dia? Um dia? Chá de vingança. Agora sim ele não teve hipótese, pessoal. Agora sim eu consegui lixá-lo. Meu Deus. Este vídeo cansou, bué. Mas pronto, pessoal, estas foram então as 5 maneiras de irritar um amigo. Espero então que vocês tenham divertido e tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Isto é um desafio para vocês. Vamos bater a meta de 150 mil likes. Digam nos comentários se vocês querem ver mais 5 maneiras de irritar um amigo. E quem da casa é que vocês querem que eu irrite? Não se esqueçam de partilhar este vídeo por todas as vossas redes sociais. Twitter, Instagram, Facebook, em todo o lado. E é isto, pessoal. Não tenho mais nada a dizer. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem. Acabou. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo 5 maneiras de irritar um amigo do Circásio. Parece que o trollador foi trollado, não é mesmo? Esse vídeo me lembrou bastante o vídeo do Dark que ele fez de como irritar um amigo com o chão é lava, sabe? Ele ficou o dia inteiro ali enchendo o saco do Circásio e agora o Circásio descontou, né? Enchendo o saco dele o dia inteiro aí. Pra fazer 5 maneiras de irritar um amigo. Eu comentei no meio do vídeo aí sobre a paródia, né, que do Circásio que eu ia falar no final do vídeo, né, que teve uma galerinha que pediu, não foi muita gente, mas uma galerinha pediu. E eu acabei não gravando, galera, porque o vídeo dele tá com 15 mil dislikes. A paródia, eu dei uma olhadinha no começo, parece tá boa, assim, não parece tá ruim. Mas a galera, parece que deu uma hateadinha. E eu fiquei com medo de trazer o react e a galera acabar dando uma hateada no react também, sabe? Então eu fiquei com esse medo. Eu não assisti inteiro, só assisti tipo 10 segundos da paródia. Então, se vocês quiserem que eu traga ainda, apesar de já ter passado quase uma semana, eu posso até trazer. Eu não sei, mas eu fiquei com esse medinho, entendeu? Por isso que eu não gravei ainda o react da paródia do Circásio. Agora falando sobre o vídeo, Dark que tem tanta fama de gravar vídeo irritando amigo, né? Agora sofreu as próprias consequências aí dos seus atos no YouTube. E, mano, eu vou falar pra vocês, eu fiquei com dó na parte do que ele tava chupando sorvete, né, mano? Sorvete é pecado, mano, não pode desperdiçar sorvete, ainda mais no calor, velho. Ah, não, eu queria tanto sorvetinho. Na última parte no banheiro, porque tudo bem que a gente não viu o fim da história, mas como que ele saiu do banheiro com o Forever sujo, né, o Foreverzinho sujo, só pra ir pegar o papel, que nem é papel higiênico, mano, os caras não tem papel higiênico. Ai, meu Deus do céu. Mas muito bom, curti, tomara que vire uma série, né? Eu não sei porque tem 3 mil dislikes. Será que a galera ficou com, tipo, com dó do Dark? Não sei. Mas tomara que vire uma série, tá com 72 mil likes. Espero que chegue a 150 e vire uma série aí. Porque eu curti, mano, é da hora ver os outros ferrando. Eu adoro ver isso, né? Eu não gosto quando é comigo, mas quando é com os outros eu acho muito da hora. E agora aquele momento que eu tanto amo do vídeo, que é lendo comentários pra ver o que, que a galera achou. E o primeiro aqui é do Score241 Pion. O trollador foi trollado. Bonnie8Gamer. Tô com raiva do Casio. Coitado do Dark. O Dark faz as brincadeiras de leves dele. Agora essas foi pesada. Vai tomar no Afonso. Vai tomar no Afonso.
que vai tomar no Afonso? Afonso é no... Nossa, mano, sabia disso não. Andrei Ribeiro, 5 maneiras de irritar o Ronaldo. Coitado, a galera falou que tem uma regra na casa, né? Que se você não trollar ninguém, você não pode ser trollado. Então eu acho difícil os caras fazerem com o Ronaldo, porque ele não trolla ninguém, né? Ah lá, o pessoal falou, não apoia o Ronaldo, ele é o mais inocente, ele não merece, né? Coitado do Ronaldo, ele não mexe com ninguém. Bom, galera, a câmera me encheu a memória, então eu vou estar finalizando o vídeo com a tela preta. Desculpa, tá? Eu queria falar um pouco mais, só que encheu a memória. Então vou finalizar aqui mesmo, não esquece de seguir as redes sociais, tá tudo na descrição, tem Snap, Twitter, Instagram, segue aí embaixo que é muito importante. E até o próximo vídeo, tomara que vire uma série, né? Tchau.